Oi, gente, hoje eu tô aqui para mostrar para vocês mais um personalizado já finalizando, né? Que é essa caixinha aqui, a caixinha xadrez. Gente, essa caixinha não é linda normal, não, gente. Eu tô apaixonada nela e ela é toda em ouro e prata, tá? Eu achei que ela ficou muito, muito, muito bonita, gente. Ela ficou super pesada porque essas peças de xadrez, elas são bem pesadas, elas são enormes, ó. Era de um jogo de xadrez, é de um jogo de xadrez que a gente tinha aqui, só que a gente tinha algumas peças repetidas e eu decidi estar usando elas, ó. Eu tô usando dois cavalos, ó. Eu tenho dois cavalos, tenho um bispo, tenho a rainha e o rei, tá? Então, ela finalizada, ela ficou assim, ó. E hoje eu vou finalizar com vocês algumas caixinhas, tá? Eu deixei uma para montar totalmente aqui com vocês. Então, eu tô usando essa latinha dourada. Ó, ela não é uma latinha tão grande, ela é uma latinha quadrada. Eu vou usar, gente, cola de silicone líquida, porque essa cola quente, ela não dá certo nessa caixinha, por conta que a lata é fria. Então ela não é, ela seca muito rápido e quando você vai colocar a cola já tá seca, tá? Eu vou usar essa pérola cromada prata, tá? Então eu gostei muito desse tipo de pérola, gente. Essas pérolas cromadas, elas são lindas, lindas, lindas para personalizar. Então eu vou estar usando a prata. Vou usar também essa fita aqui, ó, prata. Vou usar essa passa-Ana Maria prata e vou usar só, né, a peça e a peça que eu vou estar usando, tá? Eu acho lindo os personalizados que meninas fazem, mostram aqui no YouTube, que a latinha fica toda coberta, tá? Só que eu achei, gente, que se eu fosse cobrir, eu até tentei colocar mais alguma outra fita por baixo. Uma fita prata, que é um prata mais claro, assim, mas eu não gostei do resultado. Eu acho que a beleza dessa caixa é aparecer o dourado, tá? E o contraste do dourado com o prata, eu acho que ficou perfeito. Então vamos lá. Eu vou começar colocando as pérolas, tá? Em volta da tampinha. Então, essas pérolas são autocolantes, então é bem fácil de usar. Apesar de que às vezes, gente, algumas dessas pérolas elas acabam caindo, não segurando tão bem. Então, em alguns casos, eu passo um pouquinho de cola para fixar melhor, tá? Mas não toda vez, sempre que ela fica descolando, é que eu passo. Ó, então, vou agitar assim. E é quase uma tira dessa de pérola, tá? Eu vou agora colar as fitas, tá? Vou deixar para colar a peça por último, porque a peça ela fica bem pesada mesmo. Então, eu deixo sempre por último. Eu comprei, ó, essa fita aqui também, dela mais fina, mas eu tentei colocar e eu não gostei do resultado. Então, eu vou usar só dela, é a mesma fita, só que sendo mais larga. Então, vamos lá, deixa eu escolher o lado da frente, né? Ó, porque aqui é onde tem a emenda da lata, então eu deixo pra trás. Então, a frente vai ser essa. Aí, eu vou começar por aqui. Então, como eu falei pra vocês, né? Eu vou estar usando essa cola de silicone líquida, porque ela cola melhor na latinha de metal. Então, ó. Vou colocar assim. E como eu falei pra vocês, gente, essa festa eu vou abusar do prata e do dourado, tá?
Eu tô usando muito mais o prata do que o dourado, mas a combinação dos dois também deixa bem bonito. Claro que não é todo tema que ele vai combinar, né? Você misturar o prata com o dourado, porque em alguns temas, claro, isso aí ia ficar muito muita informação. Mas eu acredito que nesse tema, do jeito que eu tô querendo fazer, dá certo sim. E fica muito bonito usar a combinação dos dois, tá? Então, ó, vou colar. Aí aqui eu vou cortar essa fita. E era para eu ter feito isso antes, gente, mas como eu não fiz, eu vou fazer agora. Tem que queimar, tá, a pontinha, senão ela desfia todinha, gente. Então, tem que dar aquela queimadinha na ponta, tá? Senão ela vai ficar desfiando e fica muito feio o acabamento da caixinha. Então ficou assim, tá? Agora eu vou passar a outra fita. Essa fita aqui eu já tentei também queimar ela também, a pontinha dela, só que ela não fica tão legal. Mas mesmo assim, eu vou ver se eu consigo queimar a pontinha. Ó, tá? Ela não fica tão bonita quanto a fita de cetim é outra, mas pelo menos ela deixa de. Ela deixa de estar desfiando, tá? Então vamos lá. Vamos colocar, ó, no mesmo lugar da outra. Também vou fazer com a cola de silicone. Então. E aí, eu vou colocar aqui no meio, que é para que fique aparecendo a parte da caixinha, tá? Tanto de um lado, no meio. Pronto, gente, a caixinha já está totalmente decorada. Agora eu vou apenas colar a peça do xadrez em cima. Eu também vou estar usando a cola quente. A cola quente não, a cola de silicone, porque eu já testei com a cola quente e também não dá muito certo, tá? Ela fica descolando depois. E com essa daqui colou muito bem, tá? Então, ó, cola assim, né? E você acerta, centraliza e fixa. Aí você vai ter que deixar, né, esperar secar, porque a cola de silicone líquida ela não seca assim tão rápido, tá? Então, pessoal, assim ficou a caixinha xadrez. Eu acho que ficou muito bonita essa caixinha. Como eu falei para vocês, é um dos meus xodóis, tá, desse ano. Então, ela ficou muito linda. E eu acho que o contraste do dourado com o prata deu um charme bem maior para ela, tá? Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa aí seu like, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Se você já é inscrito, muito obrigada. Beijo grande. Tchau!